Fala pessoas, tudo bem com vocês? Galera, se vocês assistiram o vídeo até aqui, muito obrigado mesmo, você é incrível! E hoje eu anuncio mais um sorteio de baralhos aqui no canal. E eu disse baralhos porque ao invés de ser sorteio de um só, será o sorteio de 4 baralhos à sua escolha lá no site da Koji Cards. No último sorteio que eu fiz aqui no canal, muita gente comentou que não tinha Instagram e eu fiz o sorteio lá naquela plataforma. Então dessa vez eu vou utilizar de uma plataforma um pouco diferente, uma plataforma que eu acho que ninguém realizou um sorteio nela ainda, para que todos consigam participar. E essa plataforma é simplesmente um e-mail. Sim, todos vocês eu acredito que têm um e-mail, porque para que você seja inscrito no canal você precisa ter um e-mail, então eu acredito que todos vocês que estão assistindo tem um e-mail cadastrado em algum lugar aí. E como que vai funcionar esse sorteio? Eu quero que vocês compartilhem esse vídeo em algum grupo do WhatsApp ou mande para algum familiar seu, algum amigo, sei lá, tanto faz. Tire print e me mande por e-mail, que será esse e-mail que vai estar aqui embaixo. Escolha uma carta, @gmail.com. Só de você compartilhar o vídeo, tirar print e me mandar por e-mail, você já vai estar fazendo parte desse sorteio, certo? Bem simples, acredito que todo mundo tenha um e-mail para conseguir participar. E agora eu acho que vai ficar um pouco mais fácil. Se você acompanha meus vídeos, você pode estar se perguntando: ah, Guilherme, mas você não
falou que tava pensando em fazer um duelo de mágica valendo esses baralhos? Sim, mas eu não vou conseguir fazer isso dessa vez por conta da faculdade. Não sei se vocês sabem, mas eu tenho 19 anos, faço 20 anos esse ano e eu faço faculdade de arquitetura. E galera, estudante de arquitetura não tem tempo não. E eu precisaria de muito tempo para ficar analisando vídeo por vídeo e eu sei que muita gente vai participar. Então, como eu não tenho tempo para ficar visualizando a performance de cada um de vocês, eu decidi fazer novamente um sorteio. Então é bem simples, compartilha o vídeo, tira print, me manda por e-mail que é escolhaumacarta@gmail.com que você já vai estar participando do sorteio desses 4 baralhos que será a sua escolha. É só você entrar lá no site da Koji Cards, escolher, me mandar por e-mail que o baralho chegará na sua casa. E caso vocês queiram comprar um baralho sem precisar participar desse sorteio, passe no primeiro link aqui embaixo na descrição, que é o site da Koji Cards. E galera, o cupom de desconto do canal antes era EUC15, mas como o mês virou, ele passou a ser agora EUC10, então voltou a ser o cupom que era antes, como eu havia dito que ia acontecer, certo? Então caso vocês queiram comprar um baralho lá no site da Koji Cards, não se esqueçam de utilizar o meu cupom de desconto, que é EUC10. Muito obrigado a todos vocês por estarem assistindo o vídeo até aqui. Se esse é o primeiro vídeo que você está assistindo aqui do canal, não se esqueça de clicar no botão de inscrever-se e ativar o sininho do lado para vocês não perderem os próximos vídeos onde eu ensino a fazer mágica ou simplesmente apresento uma mágica a vocês. E é isso aí. Muito obrigado a todos vocês por estarem assistindo o vídeo até aqui e até a próxima.